shadow of death, and I fear no evil, 'cause I'm blind to it all. In my mind, my gun, they comfort me, 'cause I know I'll kill my enemies when they come. Surely goodness and mercy will follow me all the days of my life, and I will dwell on this earth forevermore. Said I walk beside the still waters, and they restore my soul. But I can't walk on the path of the right, because I'm wrong. Well, I came upon a man at the top of a hill, called himself the savior of the human race. He said he'd come to save and pain, but I said, how can you save the world from itself? Ora, muito boa noite, meus amigos. Random, senhor Nuno, obrigado pelo host. Estão preparados para o grande final deste jogo? Eu não quero terminar, mano. Eu não quero. Vou fazer 5 minutos de cada vez, que é para não terminar o jogo e prolongá-lo durante um ano. Senhor Amaro, como é que estás? Boa noite. Bem, é o último episódio. Ontem terminamos na. Senhor Amar, obrigado pelo host. Ontem terminamos com a senhora Ellie no, na sua fazenda, com o bebé, a Dina, a ir embora. Supostamente à procura da Abby, depois da visita do Tommy. E acabamos com a Abby e o Lev à procura de um pirilampo. Ellie Darling. Ellie Darling ou Nuno Pereira. Senhora Mara, obrigado pelo raid. Bem, meus caros, vamos continuar a aventura. Estávamos já em 24 bits de constância, que era aquele povoado onde estava a Abby. Ficámos lá naquele quarto. Parados. Paradinhos. Vamos lá. Terminar este magnífico jogo. Eu vou sentir muitas saudades. Vai ser muito triste aqui para a frente, porque eu duvido que vamos ter outro jogo desta categoria nos videojogos recentemente. Acho que vai ser muito raro. Muito raro um jogo deste género. A não ser que a Naughty Dog nos apresentei com outro IP qualquer, tirado sabe-se lá de onde, sem estarem anunciados.
Vamos ver, vamos ver. Grande Amaro, grande Nuno, grande Random. Vai ser muito lindo isto. Assassino, assassino é mesmo o Random. Temos que ser assassinos. Vamos. Ah. Por que é que isto nunca iniciou onde eu gravo o jogo? Alguém sabe? Este lugar parece abandonado. Keep searching. He painted the indoors to look like that, but plants don't look like that. It's more like a child's dream version of the outdoors. In the old world, it would be common for them to decorate kids' rooms like this. Deixa-me voltar a apanhar estas coisas. My dad painted a colorful jungle for me. Oh, Yara would have loved that. A Yara, olha, morreu. Mas salvou-me. Salvou-me a mim e a... Espero que tenhas morrido menos... 25, menos vezes que o crazy. Morri algumas, não vou dizer que não. Morri algumas, é verdade, mas... Não foi assim muito, muito. E algumas eu morri de propósito. Algumas eu morri de propósito, pronto. Tenho que admitir. Admitir que eu matei aqui esta ave algumas vezes de propósito. Porque teve que ser. É, isto não vai abrir. Quer dizer, vai abrir, vai, que era aquilo que tinha muito loot. E agora eu saltei aqui para dentro. Yeah, I have a small recollection of it. If it makes you feel better, I also thought we were gonna die. Nope. Pois, ontem acabei aqui dentro. Eu gravei aqui, não sei porque é que o jogo. Is it really nothing? Porque é que o jogo. Can't be. Não começou a partir daqui. Não sei. Era por aqui. Lev, I think we're done here. No, wait. In here. You find something? Boa noite, Peninha! Scratches. É o fim hoje. É o fim. Scooch. Anda, Ricardo! O Kim Barreiros da Twitch. Boa noite. Opa, tínhamos que ir para uma cave. Tínhamos que ir para uma cave. Vamos lá para uma cave. Hello? Hello? Mas tem balas. Unfortunately, I have to agree with you. Ai, que susto! Oh, Rock, não faças isso, Rock! Pretty nice barracks, all things considered. Rock, obrigado pelo raid. Uma pessoa está aqui sossegada. Souza, obrigado pelo follow. They were here for a while. Olha, Souza. That's the shower, right? Uhum. Anda, Souza. Preencheste o formulário do Rock? O final, é o final, Ricardo, é verdade. They had power down here. E tem? Está ligado. Parecia que aparecia ali uma opção, mas não. Guess they've got solar. Oh.
Ai, o príncipe. Príncipe este, pronto. Is this frequency currently in use? This is... Do you see a call sign anywhere? A what? It's a short list of numbers and letters. Fuck it. Eu acho que ele não sabe ler. This is Abby from Santa Barbara. Can anyone hear me? Standing by. Is anyone out there? What's this? San Diego, Big Sur, Kathleen. These frequencies. Como é que se meteu depois a falar em contactos de telefone? Fiquei todo confuso. Is this frequency currently in use? This is Abby from Santa Barbara. Is anyone out there? Are these other Firefly outposts? Maybe. I don't know. Can anyone hear me? Hello? Big shirt. Is this frequency currently in use? This is Abby from Santa Barbara. Hello? Hello? Acho que isto vai funcionar. Is this frequency currently in use? Hello, this is Abby from Santa Barbara. Can anyone hear me? If anyone can hear me, please reply. Please answer. Hi, Abby. We got a clear signal on you. Olá. Where in Santa Barbara are you calling from? 24, 25 Constance. We got a tip about a base, but there's no one here. We're looking for fireflies. I'm a firefly. É, chumpirelamp? Where were you stationed? I was part of the Salt Lake outpost. Who ran that facility? Dr. Jerry Anderson. He was my dad. We pulled everyone back from the satellite stations and brought them back here to home base. How many of you are there? We're about 200 strong now. Pronto, está na hora de matar zombies. Owen was right. You're about to get two more. How do we find you? Get to Catalina Island. Approach the large domed building in Avalon. We'll find you. Okay. Okay. We'll see you soon. Over and out. Looking forward to it. Good luck, Abby from Santa Barbara. And Abby. Come on, let's get back to the sailboat. Vai aparecer zombie. Eu sei. Goodbye. Okay. Fine. You were right. What was that? Why do you make me repeat whenever I'm wrong? Because it makes me feel better. And because it happens so rarely. Ai! Mas quem sou de vós? Oh, diabo! Ai, ai! Leve, man. O Leve morreu. Acho eu. Sai da frente. Oh, Razer, bom dia. Canote. Está vivo? Ah, está vivo. Está vivo. Catch,
Isto é assim? Isto é assim, man? Isto é assim? Mal. Um canibais, não sei, ó Nuno. Eu não sei. Eu nunca vi aquelas pessoas na vida. Antes. Where did you go from here? Meu peixinho bom. How would she get up to the street from here? Pela praia. Parece-me que foi pela praia. Subiu as cabinas e tal. Neste momento isso vai terminar. Here we go. Okay. Now what? Mesa Bluff. Mesa Bluff. And Santa Barbara proper is that way. That way? Interessante. Ela já estava a sentir falta de matar uns zombies depois de tratar de mudar muitas fraldas. Vamos olhar uma carta para eu ler. Eu sei que disse que esperava por ti aqui, mas não é seguro. Este bosque está cheio de cascavéis. Não posso arriscar que me prendam outra vez. Estar naquele sítio onde te contei aquela piada da bola do ping-pong. Tenho saudades do teu riso. Espero que, te tenhas safado.
também são canibais. Estes aqui também são canibais, ó Nuno. Mas este não engana. Queres ver que ela ainda vai salvar a Abby? Era tão lindo. Ok, por aqui não é. É dar uma reviravolta aqui bem bastante... Interessante o jogo. Aquela casa será... Ah, está ali uma abertura no portão. Ok, já vi. Dá para entrar por baixo e dá para entrar por cima. Cuidado com as cascabéis que elas mordem. São venenosas. Bora, bora. Vem por baixo, passar aqui por dentro agora. A ver se há lutes. Olha uma cama em forma de barco. Portanto. Cá estamos, Razer. Cá estamos, Razer. É o final, pá. Já percebeste que é o final. É verdade, Razer. Vai ser de nós. Ok, temos que ir para ali. Já dá-me com você para escolher um jogo para stream, diz-me qualquer coisa, eu considero-me um gajo bom com gosto. Este Razer tem muitas piadas, man. Eu estou a chorar, olha, quase que mataram o Leb, crazy. O Leb quase que morreu. Achas bem? Eu não acho. Agora vou ser eu a morrer. Vai lá tomar banho, crazy. Quando voltares eu ainda cá estou, acho eu.
shooting fish in a barrel. Eu preciso das balas. É só tu? Pega lá. É para aprenderes. Como se faz? Pro player. Pro player, crazy. Estás a perceber? Pro player. Vai ficar sem balas. Ah, eu vou ser emboscado. Eu vou ser emboscado. Vamos lá. De peito. Auf. Oh, Ellie. Não vais morrer para uma ferida de árvore. Oh, Ellie. Não vais morrer para uma ferida de árvore, Ellie. Ai de ti. Não é a Abby. If she lasts a month, can we please just say we're done for the day? Yeah, yeah, get that thing down. Let's reset the trash. Ah, ela vai, ela não vai, ela vai morrer por uma ferida da árvore. Eu não quero. The trip back. It's not like. Hey, get you? No. I'm good. Tu podias morrer. Something funny? Like you shit your pants. Fuck you say. Nada. Oh, little bitch. What the? You like funny, huh? Get up. Hey, come on. Get up. We don't need no, this. No, man, she's fucked up anyway, man. Come on. Don't. Yeah, it's funny, right? It's oh. Funny. Are you serious? Come on. Laugh. Oh, Ellie. Olha a ferida, man. Tu perdeste muito. You said Abby. You're looking for an Abby, right? We picked one up a couple months ago. Meses? Yeah, sure. Oh, no, big girl. Blonde. Arms like mine. Não, são maiores. A scrawny kid with cuts by his mouth. Yeah, that's her. You let me go. E porquê que a soltaste para começar? Get to her before that infection takes over. Talk. She's in a holding cell at our camp. Where is that? Head that way till you hit the railroad track. That'll lead you to a resort. We keep them in the tall, round building. I swear. Ela está violenta. Oh, moça, vai tratar da ferida que tens aí na barriga. Tratar da coisa da ferida. Troféu conquistado. Mas eu não fiz nada, foi uma cutscene. Até nas cutscenes ganho troféus.
Oh nun! Tennis geht es in den Trophäen, man. I must. Fuck. Over here! Apron's left! We'll go back! Is that a gun? He's got a gun! We'll go back! God damn it! Shit. Alright. The fuck did he get a gun? Tell the others to search the area. Make sure he's the only one that got out. Watch out for infected. Yeah. I find out anyone helped him. They're going in the fucking pool! He was acting up for a while. This is the third this month. You ready to put more people on the gate? People on the gate need to do their fucking jobs. Go look around. I want to know he was alone. That dog track anything? Yeah, I got nothing. Come on, girl. Good. Okay. Where are the others? Para dentro, vamos aqui para dentro. O problema é o cão. Someone got him! Who the fuck's out there?
Are you sure? هل يعني بدأت ينصدر لي ألطن؟ أبوش ديس كون غايش تبراك استاش دو أرجالي فاش تي كيش تراتار أتلر é mais um grupo ao listo. Mais um grupo para a lista. Não dá para fazer nada. Curas, quero. Por onde é que será o caminho? Depois de ter morto meio mundo. Random. Deve ser aqui para baixo, né? Provavelmente. Se calhar não é. Mas vem por aqui, não é mesmo? Não é? Oh, Abby, eu vou-te salvar, Abby. Acho que eu. Pelo menos é isso que o meu instinto diz. Meu instinto diz que eu vou te salvar. Se é verdade ou não, não sei, mas... Vamos ver. Ora bem. Onde é que está... O edifício redondo? É aquele ali ao fundo? Deve ser. Agora, como é que eu vou para lá? Ah, para aqui pelo meio. Oh diabo! Shit. Onde tem balas? E agora? Let's move. Oh god! The fuck? Vai ter que ser? That looks like a tall round building. Vai ter que ser! Mini Milk, obrigado pelo host. Don't you, Anthony?
Até que foi fácil. Kind of fácil. A questão não é disparar uma seta deitado, é definir quem é que eu vou disparar. Tentes? Balas, balas. Afim, falhas. É bem. Criar umas balas. Criar umas balas várias. Aparência assim muitas como estas. Opa. Deixa. Os vistos não quer descer.
There it is. Anda, Abby. Vamos ter a dar trabalho. Dores. É mentira. Não tá cá ninguém, pá. É falso isso que estás a dizer aos teus amigos. Tenho certeza que eu fiquei sem ammo. Queres pôr a tua vida em risco para isso? Are you sure? Quem é que está sem ammo? Este sou eu ou és tu? Olá! Aumentar os focos da luz. Qual é o foco da luz? Damn it.
Isto! Profissional, profissional! Vocês não têm desbalas? A moça está a sofrer. Anda, Abby. Balas. Baluchas. Ainda tenho outra pistola. Sim, percebes? São mais cá as mães. Ué, onde é que está a moça da Abby? Gostas do gameplay? Eu gosto. Por acaso gosto. É diferente. Principalmente o carregar das armas. O carregar das armas principalmente. Eu não me habituei, man. À tecla que eles usam para carregar a arma. É muito lindo. Eu tenho aquele CD, não? Aquilo que eles decidiram para carregar a arma é muito interessante. Precisava de itens para fazer um silenciador. Pete, quit fucking around. Go check on it. On it. Estava a fazer um silenciador. Led! Fucking ambush! He came from over there! Quick! Stray! Behind the camera! God damn it! Parem de dizer que eu não tenho balas! Para de dizer que eu não tenho balas, quando eu tenho balas, man. Olá. Zach, try another angle. Ah!
Uma ovelha? Oh, moço, estás aqui à minha beira? Vou pôr vida. Parem aí a guerra um bocadinho que eu vou pôr vida. Obrigado. Mateo! Cushion! Está um gajo atrás de mim? Está um gajo atrás de mim, falso! Que falso que ele é! Ah, seu falso! Também tenho uma caçadeira, queres ver? Tenho. Keep it up. Watch out, there's smoke. O que é que estás a dizer, Razer? Oh, Abby, eu fui mordida e tenho uma ferida na barriga e preciso de uma transfusão de sangue. Portanto, vou ter que desventrar para tirar o teu sangue. You know? Mete aí um coiso, isso. Obrigado. Eu nem li, sou-te sincero, eu usei as bombas e nem li o que é que tu escreveste. Agora é que reparem nisso. Try to escape. She's down in the pillars. Down nos pilares. The pillars? Que pilares? Down to the beach. You won't miss it. She's probably already dead. Como assim? Ide embora. Ide embora. Ide pela porta que eu já matei toda a gente. Podem ir embora. Seguros da vossa vida. Mas está a haver tiros. Ah, são eles. Ai, está mesmo está a doer, ou Ellie?
tardir. Abby? Oh, Abby! Sei que eras aquela que estava ali pendurada com aquela trança, mas não és. Ai, é aqui? Não és a Abby? És? O que aconteceu à cara? E ao cabelo? Lev, ainda estás vivo? Ai, também estás vivo, Lev. Eu não sei, Nuno. Eu disse para... Eu já vos disse para não se meterem nos cultos. Elas estão as duas mortas, man. Não vou morrer as duas. Bom, não quero. Eu vou desligar o jogo antes do fim. I can't let you leave. I
not doing this. He's not a part of this. You made him a part of this. Para ela. Ai, Jesus. Aquela recolhe os dedos. Eu não estou a controlar agora, não sou eu.
Ay, a la pena. Olha, não tem dois dedos. Voltou para o rancho. Voltou para o rancho ela. Será que a Dina está aqui? Espero que a Dina esteja aqui. Oh, Dina. Oh, diabo. Oh, diabo, isto parece abandonado. Oh, Dina. Ter ido para Jackson. Agora a Dina foi para Jackson. Ao menos não matou a Abby. Está espetacular, oh Ricardo. O jogo está espetacular. Ah, vais ter que aprender a trocar ao contrário agora. Estás desafinada por causa dos dedos. Vais ter que trocar, tocar ao contrário. Todos sofreram, Razer. Todos sofreram as consequências dos seus atos. Seja a Alice, seja a Abby, seja a Dina. É tudo, são todas. Tudo opções. Hey. Sim, Razer.
drinking? Coffee. É, ação, reação. Where'd you get that? Those people that came through last week. Oh. Ha! Tá bem. A little embarrassed as to what I had to trade to get it, but... Não, não, peninha. I had Seth under control. Boa noite, William. Yeah, I know. And you need to stop harassing Jesse about my patrols. Okay. Dina. Is she your girlfriend? No. No, she... That was just one kiss. It doesn't mean anything. She just... Afinal, eles falaram depois da guerra. But you do like her. Eles falaram depois do Wild. Afinal, aquilo não foi a última frase dela com o Joel. Ah, estou mais feliz. So stupid. I have no idea what that girl's intentions are, but... But I do know that she would be lucky to have you. You're such an asshole. I'm not trying to. I was supposed to die in that hospital. My life would have fucking mattered. But you took that from me. Somehow the Lord gave me a second chance at that moment. I would do it all over again. And the Joel. I don't think I can ever forgive you for that. But I would like to try. See you around. Yep. E depois foi o fatídico dia. Olha a janela do primeiro. Olha a janela do primeiro Last of Us.
Για δίνα. Por isso é que as pessoas estão todas chateadas, Razer. Não há bons, não há maus, há pessoas e há ações. É que tu não podes ficar contra a Ellie, não podes ficar contra a Abby. Tipo, não podes escolher um lado porque ambas têm a sua razão.
Imagina, eles dar um upgrade gráfico ao jogo. Lançar um patch. Já está como está. Numa consola de 2013, é verdade, talvez. Numa consola de 2013. O que eles ainda conseguiam tirar da consola, imagina. E este jogo foi feito todo na consola. Olha, se eles já tivessem o dev kit na altura da PlayStation 5. Imagina o que eles iam fazer. Imagina no fim da PlayStation... É o random. Imagina no fim da PlayStation 5. Mas está num nível muito alto de... Está num nível agora demasiado alto. O melhor jogo da PlayStation 4 para mim. Epá, isso é complicado, Razer. Temos Last of Us Part 1, mas não é da PlayStation 4. Para mim, tem que considerar remasters. Dead Dev Redemption 2. Ali nos tops dos tops. Last of Us, parte 2. Pois, Last of Us, pois, mas eu não joguei na PlayStation 4. Percebes, oh, Razer? God of War é muito bom. Witcher 3 ainda vou jogar. Está planeado. God of War também é muito bom, mas eu não... Isso ainda, esse God of War ainda me está atravessado na garganta. Como é que ele ganhou? Passe... ao Red Dead. A história do God of War, man, fica muito atrás. Fica muito atrás do Red Dead. Mas pronto, ainda me está um bocado atravessado. Este é o jogo favorito. É verdade, Nuno Pereira. Este é o meu jogo favorito da PlayStation 5. Eu queria ver se havia créditos, se queria ver cenas pós-créditos. Ainda falta muito para o fim dos créditos. Sei que eu não joguei. Bloodborne é muito de nicho. Não existe cena? Tem que existir! I'm just a poor wayfaring stranger, traveling through this world of woe. There is no sickness, no toil, nor danger in that bright land to which I go. I'm going there to see my mother. She said she'd meet me when I come. I'm just a going over Jordan. I'm just a going. Oh, Louisa. Está muito bom, está muito bom, Luísa.
a cada chapada de un interruptor. Will gather around me. I know my way is rough and steep, but beauteous fields lie just before me, where God's redeemed their vigils keep. I'm going there to see my father. I'm going there no more to roam. Agora fica, por onde foi a Elda? I'm just a girl. Não sei, Razer. Ela foi pelo campo fora, tu não viste? Tu não viste? Já tinhas visto? Eu não vi nada, Luís. Eu tive um ano a evitar todos os spoilers possíveis e imaginários para este jogo. Tudo e mal alguma coisa, não vi nada. Olha o Joel. From earthly trial, this body red. In the old churchyard, I'll drop this cross of self-denial and go singing home to God. I'm going there to see my Savior. I'm going there no more to rock. I'm just a going over Jordan. I'm just a going over home. I'm just a mudou a imagem. Ah, que lindo. Já não é aquele barco naquela coisa negativa, toda escura. Agora é nesta paisagem bonita da praia. Ah. Ah. Olha a jogar assim, com esta skin. Assim, ah. A jogar preto e branco. Câmara lenta, modo de velocidade de balas, munições infinitas, construção infinita, áudio 8-bit. Que é isto que eu cliquei? São todas as skins. É para desbloquear fotos. Espera aí, se gasta? Gasta porquê, hã?
para beber uma. Tá bem. Tá bem, eu vou gastar. Eu vou gastar, Razer. E porque tu e a Luísa estão-me a chatear. Agora podia mandar vir esta estátua aqui para casa. Ia ficar muito lindo no meu quarto. Podem me oferecer, se faz favor. Esta estátua, eu mando a Monique se pintar. Perto da televisão. Epá. Olha-me este. Olha-me este. Onde é que ele está? É este? É este? É este? É este? Deste bicho? Uma, duas, três, quatro, cinco. Cinco cabeças. Eu não sei como é lindo no meu tico. No meu tico agora, no meu tico. Não, mas fico, por acaso era. Por acaso era ou não. Bem, meus caros. Só me resta agradecer a vossa presença. E a vossa stream errada, que não te posso banir. Só me resta agradecer a vossa presença. Pois com certeza, já acabei o jogo, ó Roca. Eu te agradeço ao Razer, provavelmente trago Ghost of Tsushima, porque eu sei que ele adora, só que não. Vamos recomeçar, não vem. Ah, agora não, Luís, agora não posso, agora vou terminar. Bem, gosto-me de agradecer os vossos apoios durante, foi 2 semanas, completinhas. Por acaso tenho que acabar o DLC do Ásia. Às vezes há primeiro que eu, inacreditável, é verdade. Meus amigos, muito obrigado pelo apoio, pelos follows, pelos hosts, por me ter acompanhado nesta aventura, que foi muito linda, muito, muito emocionante, e muito magnífica, e muito tudo. E está a fazer alguém live. Eu fui à procura de um vídeo para terminar esta stream. Eu espero que gostem. Está aqui o Luís Reis. Vamos até o Luís Reis. Eu fui à procura de um vídeo, andei nos YouTubes à procura de um vídeo para terminar esta stream. Espero que gostem. Vemo-nos aí amanhã à noite, acho eu. Se calhar com Assassin's Creed para fazer o DLC. Tipo, são 7 horas, a história principal. Vamos ver. Logo vejo amanhã, porque trabalho, só saio estes. Estou à tua espera. Tenho que ver, Luísa. Tenho que ver. E segunda-feira, apareçam e descobram o que é que eu vou estar a jogar. Porque eu ainda não sei. Tenho que decidir ainda. Portanto, meus beijos. Meus amigos, grande abraço. Bom fim de semana para todos. Grande abraço. Fiquem bem. E fiquem com o resumo do que foi esta aventura. Está bem? Tchau, tchau, malta. Muito obrigado pela companhia e bom fim de semana. Please stop. Please don't shoot. Joel. What are you doing, kiddo? You really gonna go through with this? I have to finish it. I tried.
You have no idea what you're walking into. What are you doing? You don't know how large that group is, how armed. I don't care. Forgive you for that. But I would like to try. I'd like that.